Guatola. Cara, na flor d'água lá, que loucura. Olha só. Olha o tucuná. Olha o tucuna aqui. Rapaz. Olha. Olha lá, nossa, pegou. Azulão bonito, tem dois, segura aí. Olha o outro, olha. Bonito, hein? Tucuninha, azulito, dublê, meu parceiro. Ei, só que é pequeno. Vou soltar aqui já. Titico, ó. Outra vida já. Olha. Garoto. Tá de jogar, ué. Ó. Mais um, ó. Vou, pera aí. Vou fazer um dublê aí. Nossa senhora. Bom. Nossa, olha que bonito. Olha aqui que lindo. Olha que cena. Olha o tamanho desse azulão aqui. Olha o tamanho desse azulão aqui. Quase que eu estrei a isca do Fábio, vaca.
Så, du ser meg. Tem que botar meia água. Olha o tamanho desse azulão aqui. Chega devagarzinho, fica em pé. Ah, não tem dó. Ô, garoto. Vai pra vida, garoto. Achei aqui o outro ali, ó. É o ninho desse.